Pessoal, eu tava fazendo um vídeo legal de 99 noites na floresta, da festa do ADM, mostrando, por exemplo, tinha uma parte que eu falava, olha, agora ninguém me para. Quando eu falava, agora eu sou o Flash, tipo, com várias comédias legais, da update do 99 noites na floresta. Só que o problema é que, quando eu percebi, não tava gravando meu áudio. Então eu não tinha nada pra fazer. Mas pra não deixar o vídeo em vão, fiquei aí com a gameplay. Pessoal, vai ter de minha blusa aqui no na floresta. Então, olha só quem voltou. Preparem, sou eu, Biel. Então bora lá pra esse de minha blusa.